Fala galera, beleza? Então, eu tô continuando aqui porque tá estranho, mano. Eu tô tendo que cortar, fazer vários cortes porque é o seguinte: eu que tô indo me arriscar algumas coisas pra ir, porque a equipe tá com um pouco de medo, de receio. Por causa que aqui tem muito bicho, então eu tô indo pra cima pra fazer. Então, a gente vai fazer alguma procura aqui. O que que houve? Aonde que tem parquinho? Puta, pior, Pablo. Tem gente ali? Deixa quieto. Ah, Guilherme, para de brisa, mano. Muito bem, o It é coisa, né? É muito. Já viu o It? Vai passar de filme pra ação agora? Mano, isso aqui. Que porra é essa? Mano, que porra é essa? É uma garra? A gente acabou de vir daqui. E aí? Não, eu gravei isso aqui, Pablo. Você gravou isso aqui quando a gente tava aqui. Isso aqui não tinha aqui. Tá na sua gravação, tá na gravação dele. Essa pedra? Não, essa garra aqui. Eu passei por aqui, agora. Eu também não vi porra. Eu gravei eu vindo por cá. Mano, que porra, tio. Essa merda tá meio estranha, mano. O que, tio? Galera, eu tô começando a ficar com um pouco de medo. Por quê? Eu me inspirei nisso, vendo os vídeos, tá fácil demais, mano. Fácil, os caras fazem uma molezinha. Mas a gente vai fazer e fica meio difícil, por causa que você não sabe o que você tem que fazer. Você não sabe o que você vai ter que fazer, mano. E agora? Mano, e esse vidro que não tava aqui ontem? Que vidro? O pior. Mano, tá muita coisa. Cacete. Deixa os caras lá investigar. Os caras estão investigando lá. E agora, o que a gente vai fazer? Não, pior, a gente veio aqui pra gravar de boa uma lenda. Já emendou outra? Não, é sério. A gente vai fazer uma lenda. Já emendou outra no meio? A gente vai fazer aquela trilha. Olha essa trilha aqui que é gigante. Então, mas Que liga pra lá. Aí agora vem o do lobisomem? era a lenda dos lobisomens sempre, nunca mudou a lenda. Não, mas tinha da trilha dos ossos. Era essa lenda que eu tava sabendo. Do lobisomem eu não vim pra cá. Que liga com a dos ossos, porque é o lobisomem que joga os ossos. Deixa eu deixar fraco aqui. É por causa que também eu vou colocar aí, ó, o vídeo que tá bom. A gente vai gravando. Ele é ali na cidade. Tem como provar. Depois eu vou passar o vídeo no meu canal. Porque tá meio... O que foi, Guilherme? Calma. Mano, calma aí, eu vou fazer o seguinte. Acho que esse vídeo vai dar melhor pra tudo. O que é? Não, mano, não tá ventando. Que porra é essa? Guilherme! Alerta! Não! Calma! Porra, velho. Não! Vou dar um zoom lá. Peraí, deixa eu ver. Não consigo dar zoom nessa porra. Tem alguma coisa lá, gente. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada também. Eu dei um zoom aqui, não deu pra ver nada. Galera, eu vou dar um corte que eu vou lá ver, mano. Se ele é merda, você posta esse vídeo.